Oi, pessoal, estou já aqui na casa de Diana, onde está sendo construída. Vou mostrar para vocês como está o procedimento, a evolução da construção aqui. Já peço que você deixe aquele joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Adiantada a sua casa, Diana. Cada vez mais fico mais feliz, né? É, já está a ponto de cobrir. Ali está fazendo telha ali agora, está fazendo dentro. Sim. Para do outro lado ficar já de. Deixa eu mostrar as telhas que foi o inscrito dos Estados Unidos que mandou. Foi. Essa telha aqui tá aqui só esperando o momento de ser colocada. A casa ficou pequena, não, Dura? Não, para vestir, eu não sei, Ana. Aquela foi parece que 5 e pouco, foi não. Quase 6 e aqui parece que quase 7. Aí Sim. tem o quê? Os dois quartos. É 5 e atrás é 6, não? O banheiro, a sala e a cozinha. Quando cobrir, ficar bonito, tudo certinho, né? Rebocadinha ficar bonitinho que só, viu? Tá, eu vou entrar para olhar. Vá, você. Irmão de Diana, por isso que Tiago está sempre aqui ajudando, né, É, Tiago? quando posso, sim. Quando pode, ele está aqui fazendo de tudo para ajudar a irmã dele. E o Nego Di, que é o pedreiro, o Nego Di é parente? Não. É só Não. amigo. Só amigo. Tá cedendo a mão de obra dele, gratuito, tá ali fazendo um trabalho, né? Foi com a família, mãe. Eu vou lá mostrar como está a casa, tá certo? Tá certo, né? Aí É aqui tudo tem certo na com a frente essa janela e essa porta. Vamos entrar aqui. A sala não ficou pequena, não, Diana. Aqui temos a sala, olha como está bonito. Praticamente em ponto de cobrir, né? Daqui da sala a gente tem a cozinha. Aí tem essas duas paredes aqui. O banheiro já está assim. Aí tem esse corredor aqui que dá acesso a um quarto. E aqui o outro quarto. Bom dia, Nego Di, tudo Bom bem? dia, tudo bem? Mais uma vez eu ia ajudar aqui. É, estamos aqui. Mostra que você é um homem muito generoso, né? É verdade. Que Deus abençoe Ajudar você. quem a gente precisa. É um grande amigo seu, né, Diana? É, a Maria, que é um amigo nota mil. É. E todos, né, que estão me ajudando, que nem você sabe, né? Primeiramente Deus, segundo seu É. canal, e os pessoal que estão ajudando, e eles aqui na terra que estão. Ontem eu passei e você estava peneirando terra. Peneirando terra, gatinho, que a vida é assim, não tem a terra comprada, tem que peneirar ali, me movimentando, trabalhando e batalhando, né? Muito bem. Aí aqui esse quarto daqui, ele tem uma janela para que dá a visão lá para a rua. E esse aqui tem essa visão aqui. É um quarto com janela. Ficou muito bom essa janela aqui que dá para ventilar, né? Tem essa visão maravilhosa. Gostei muito de ver como está evoluído, né? Como está evoluído. Aqui dá para fazer depois, se ela quiser, uma lavanderia. E de frente com a casa tem uma visão que eu acho encantadora. Vou mostrar a vocês. Ô, Dora, essa visão ali é que é o charme, né? Bom Aquela dia, gatinha, montanha gatinha. Coisa linda aqui à com uma frente. pedra, muito bonito, É. né? Ali se Olha que chama a visão famosa linda. Pedona. Nasci e me criei aquela pedra no mesmo canto que não sai, também uma pedra daquela mesmo. Como é que sai, minha irmã? É, não tem como sair Não, a filha. pedra, não. Vamos lá fazer uma caminhada aí, você e o amor. Vamos A gente lá. faz um piquenique, passa o dia lá em cima olhando a Serrinha Pindola, Muito bem. Carneirão, e nós lá. Gostaria que você dissesse aí quem foi que lhe ajudou mais com material para você agradecer aqui no vídeo, né? É. Quero agradecer, Ana, a dona Socorro da Camaratuba, que é a irmã de Lula, que deu uma ajuda de R$ 50, que Deus abençoe a ela, né? Dê saúde, felicidade para ela, que Deus dê em dobro. E então o irmão dela, Paulinho, deu uma ajuda de R$ 100, que agradeço também, que Deus dê em dobro, primeiramente Deus, né? Segundo você e eles estão me ajudando também, que tenham um coração bom, que Deus abençoe. E nosso amigo Cícero Araújo, que mora em Uberaba, Minas Gerais, que a doou também R$ 20. Agradeço também, filho. Que Deus abençoe. Não sei chamar o nome direito, mas Deus abençoe. Vai assim mesmo. Jesus Cristo abençoe e dê em dobro a você e a sua família. E a todos nós. E a todos do canal, né? Que também estamos dando a bênção, estamos ajudando. E com fé em Deus, eu chego lá com minha casinha. Em nome de Jesus, Ana. Ô, Diana, você já tem as telhas, o tijolo para as empenas. É. Aí falta o quê? A madeira, A né? madeira, falta a madeira, falta as instalações, né? Coisa de banheiro, o vaso, né? Principalmente o vaso, que as outras coisas eu quando Deus quiser, É o vaso né? sanitário, É o vaso né? sanitário.
Que Deus abençoe e chegue mais doação, né? Com fé em Deus, eu vou fazer ela levantar a minha casinha com as madeiras, com fé em Deus. Que agora é o que tá faltando, né? É. Fé em Deus vai chegar a gente do coração bom pra me dar, né? Pra me ajudar. Pra me ajudar, é assim. Pois eu quero agradecer de coração a você que não quis se identificar e também fez a sua doação diretamente com Diana. A vocês que ajudaram, que ela se tornou, muito obrigada. Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigada por assistir os vídeos. Se esqueceu de deixar aquele joinha. Deixa o joinha, deixa o like, se inscreva no canal de Ana Cristina, que é a que merece. E vamos ajudar ela. E nós também, né? Com fé em Deus. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. E Deus abençoe todos vocês. Amém.